Segundo passo, o paciente tem um diagnóstico de estalo. Incomoda muito o estalo? Se eu vejo uma ressonância e tem uma alteração da cartilagem, a primeira pergunta é: eu vou operar esse paciente ou não vou operar esse paciente? A resposta que eu dou para vocês depende da queixa do paciente. Eu tenho um paciente que tem estalo e não tem queixa nenhuma, eu não vou operar ele. Então eu não opero ressonância magnética, eu opero o paciente. Então sempre eu vejo um exame e vou direto na queixa principal do paciente. Se o paciente me relata: doutor, eu não aguento viver com esse estalo, você tem que ir para a cirurgia. Nós precisamos reposicionar essa cartilagem.